Boa tarde, amigos. Donos da Bola entrando no ar nesta quinta-feira. Muitas informações aqui na Band TV para todo o Rio Grande do Sul e, é claro, na live do YouTube mundo afora. Aliás, temos uma audiência gigantesca na nossa live, na nossa transmissão diária no YouTube. Antes de te apresentar a enquete que já está lá, tem a informação da Central Band do Esporte com o Matheus Dávila, que é sobre Rodrigo Moledo. Dávila, boa tarde. É isso aí, Meneghetti. Boa tarde a todos. O Internacional vê Rodrigo Moledo ganhar um interessado. Porque o zagueiro colorado, que completa 35 anos neste próximo semestre, em outubro, está fora hoje do time titular, mas recebe sondagens do Panathinaikos. A equipe grega, que já foi de Rodrigo Moledo, está interessada no jogador, mas não executou nenhuma proposta. Lembrando que o contrato do Moledo com o Colorado encerra no mês de dezembro. Logo a partir de amanhã, ele poderá assinar um pré-vínculo. É uma situação tensa que envolve um jogador que é referência junto ao torcedor, mas que hoje não é titular absoluto. Moledo no Panathinaikos é uma possibilidade futura, Meneghetti. Boa, Dávila. Em cima disso, tem a nossa enquete interativa lá na live do YouTube, aba Comunidade, todo mundo clicando lá para votar e fazer conosco o Donos da Bola desta quinta-feira. O que o Inter deve fazer com o Moledo, que pode assinar pré-contrato com outro clube? Aguardar o final da temporada, espera e corre o risco, portanto, né? Acertar a renovação agora ou liberar o jogador? Eu vou começar o nosso debate ouvindo Ribeiro Neto. Tá, e logo eu que tenho talvez uma opinião impopular, Meneghetti. Eu liberaria o jogador. Eu acho que é um jogador que já está numa idade, e nada contra, tá, a idade avançada, mas ele tem uma idade avançada, tem um histórico muito grande de lesões. Tu já viu que vem um chilique aí, né? Não tem problema nenhum, eu tenho que dar a minha opinião. E assim, ó, eu acho que até o final da temporada ele vai contribuir, vai agregar. O Internacional tem que... já iniciou a sua repaginada no time e vai precisar de algo mais, especialmente no sistema defensivo para a próxima temporada. Então, e agora, eu liberarei o jogador. E agora, JB? E agora nós vamos ouvir o Fabiano Baldasso, imagino que respaldando a opinião de Ribeiro Neto. Eu estou próximo de começar o meu processo de minha negociação para renovação com a Bandeirantes. E eu não vou exigir salário maior, não vou exigir diminuição de carga de trabalho, não vou exigir nada disso. A única exigência que eu vou fazer é o volume do meu retorno ser cortado cada vez que o Ribeiro Neto estiver falando no programa. Essa é a única exigência que eu vou fazer. Eu tenho tanta coisa para dizer que eu não sei por onde começar. Primeiro, sobre qualidade. Não é que o Rodrigo Moledo é o melhor zagueiro do Inter. O Rodrigo Moledo é o melhor zagueiro do Internacional desde que Índio se aposentou no dia 7 de novembro de 2014. Ponto. Segundo, nós perdemos o Bruno Mendes. Nós perdemos o Bruno Mendes, que depois do Moledo era o melhor zagueiro do Internacional. Os outros zagueiros que estão no Inter hoje, além do Moledo, eles são, no mínimo, 50% inferiores a ele em qualidade técnica. Terceiro ponto, essa consideração do Matheus Dávila do não é titular no momento, ela valeu para um jogo, que foi o último jogo, e o Mano Menezes certamente se arrependeu. O Rodrigo Moledo é titularíssimo do Internacional. E sobre as questões clínicas e físicas, sobre o risco de renovar com alguém que possa ter um histórico maior nesse sentido, eu digo para vocês, risco maior é perder o Moledo. O risco de ele se lesionar, o Inter tem que abraçar. O risco que o Inter não pode abraçar é a possibilidade de perder o jogador. Amanhã, a partir da meia-noite, na virada da meia-noite de hoje para amanhã, o Moledo já pode assinar um pré-contrato com alguém. E ninguém do Inter procurou o Rodrigo Moledo. Agora, já, neste momento, sem esperar um segundo que seja, o Rodrigo Moledo tem que renovar contrato com o Internacional. JB, eu quero te ouvir. Meneghetti, a situação ela é basicamente a seguinte, tá? O Moledo tem contrato até dezembro, a partir de amanhã pode assinar pré-contrato, mas tudo negociável. O que aconteceu foi uma ligação da Grécia. Ele jogou 2 anos lá, 16, na verdade quase 3, né? 16, 17,
É, ele vem aqui em começo de 18. Então, duas temporadas. Foi escolhido em um dos anos, pelo menos, o melhor zagueiro do campeonato grego. Ele tem um ótimo conceito, mas está com 35 anos, foi ele mesmo que quis voltar para cá, tem um bom contrato, a questão é a renovação. E o fato de o Inter, aí eu acho que é o ponto, ainda nem ter chamado ele para conversar. O Inter não precisa arriscar, e eu estou tentando ficar no meio termo com todo mundo aqui, não precisa arriscar, como disse o Baldassa, ah, vai lá e renova, corre o risco. Não, chama o jogador e diz assim, Moledo, tu é o melhor zagueiro aqui, todo mundo sabe. Só que, assim, tu voltou de uma lesão, um ano e meio parado, tu voltou, teve uma lesão muscular, vamos esperar mais um pouquinho, faz uma sequência de partidas, a gente ganha uma segurança e tu renova. Ele vai querer. Me parece que, inclusive, essa proposta que vazou é muito mais para dar um recado, uma luz alta para a direção do Inter, para dizer, opa, chama o cara porque ele merece. E acho que ele merece, tá? Essa relação, sabe, vocês estavam falando e eu estava... Deu um déjà vu aqui, porque... foi muito parecida com a discussão que nós tivemos aqui com relação ao Kahneman e a renovação ou não do Kahneman pelo Grêmio, que tem um outro componente, que é a dificuldade financeira que o Grêmio tem e esse futuro nebuloso, que é estar na Série A ou não. Mas me parece que quando, e aí a lógica é a mesma que eu faço para o Kahneman, quando tu sabe que esse jogador vai te dar resultado e quando a gente sabe que é muito difícil contratar, busca e renova. Já! Por quê? Porque senão tu perde. Ontem nós vimos já, anteontem nós vimos já o jogador que saiu daqui do Internacional, que é um zagueiro como Bruno Alves, que saiu daqui. Saiu daqui, tá brilhando em outro lugar e o Inter teve que botar o Heitor para jogar e talvez tenha posto fora a Sul-Americana. A verdade é essa. Então, quando tu tem, renova. Já não corre nenhum risco. Eu acho que futebol se faz com qualidade. Independente da idade, que tem que ser levado em conta na renovação de um jogador, você tem que levar em conta a idade, tem que olhar para a qualidade do jogador. E aí, quando tu olha para a qualidade do jogador, tem que olhar para a qualidade do teu grupo naquelas posições. Se o Inter tivesse contratado o Bruno Mendes, talvez eu não recomendaria, o Internacional pudesse abrir mão do Rodrigo Moledo ou correr o risco de fazer a avaliação até o final da temporada, ainda que ele já esteja, a partir de amanhã, liberado para assinar um pré-contrato. No cenário atual, o Rodrigo Moledo é, na minha opinião, o melhor zagueiro que há no Beira-Rio. Então, se é o teu melhor zagueiro, tu tem que renovar agora. Até para dar, e aí eu vou de encontro à tese do JB, para dar tranquilidade para o jogador, não precisa esperar mais. O Moledo não precisa mais ser testado, gente. Nós não precisamos mais testar o Moledo. O Moledo não tem que ser testado. Ele já mostra a qualidade dele. E quando eu comparo ele com os zagueiros que há no Beira-Rio, eu vejo assim, quem é o melhor? Quem é que eu quero no meu time? Rodrigo Moledo. Então, eu vou renovar agora. Moledo, vamos renovar agora? Vamos prorrogar o teu contrato até 31 de dezembro de 2023? Olha, tu já está com 35 anos, agora vai ser mais difícil que tu tenha uma sequência de jogos para jogar todas as partidas. Então, vamos renovar nos mesmos valores? Tá bom para ti assim? Tá bom para o clube? Tu tem tranquilidade e eu tenho o zagueiro para 2023. Que o Inter não sabe quem são os seus zagueiros para 2023. O Inter não pode depender, com todo o respeito ao menino, ao Kaique, não pode. Não é um jogador que esteja à altura do Rodrigo Moledo. O Vitão tem essa situação lá do leste europeu, como é que vai ficar? Pode agora ficar, quem sabe, até junho do próximo ano. O Mercado é um jogador que eu acho que ao final do ano vai acabar indo embora. O Moledo, já que não tem o Bruno Mendes. Baldassi quer falar mais, é isso? Então vem. Eu só quero dizer o seguinte, a sensibilidade do JB... A sensibilidade de mamute do JB. O JB quer que o Inter converse com o Moledo e que diga para ele o seguinte, olha, tu é bom zagueiro, mas tem essa questão de tu ter muitas lesões e tal, vamos esperar para ver se tu não vai ter mais lesões, que aí a gente renova contigo. Isso é mais ou menos, Meneghetti. A Bandeirante chegar para ti e dizer o seguinte, Meneghetti, tu teve um probleminha aí nas cordas vocais, nós temos que renovar contigo, vamos esperar mais um pouco, se por acaso tua voz não ficar boa, aí a gente não renova contigo. Vamos. A sensibilidade do JB é um troço inacreditável, inacreditável. Eu falo então. Não quer falar? Eu falo por ti. Não, que não voltou para mim, ficou no baldaço. Eu falo por não ti. Não vou falar, não vou falar. Eu falo por ti. Querido. Ah, mas que mago, hein? É, mago tá, com assim, corte com. Não, mas não é filho. Com corte aqui, não adianta. Todo mundo vai debater com o Baldassi, vai ser falar com o muro, a porta do outro lado. Eu não vou comparar com o Kahneman. E a comparação que eu vou fazer é muito legal pro Bonedo. Embora eu não ache, como vocês, que ele seja o melhor zagueiro do Inter. Quem é o melhor zagueiro do Inter? Eu acho que o Inter não tem zagueiros de exceção. Quem é o melhor? Tá, tem quatro ou cinco lá. Quem é o melhor? Eu acho que o Vitão é o melhor zagueiro Ribeiro, do Internacional. Ribeiro, tá bem. Tá, mas é porque, assim, acho, tem o melhor, tá? Tipo, por exemplo, assim, tu é o melhor debatedor do Donos da Bola. Tu és o melhor debatedor do Donos da Bola. Mas isso não quer dizer que tu és um bom debatedor. É só perfeito. Que tu é melhor do que os outros ruins que estão aqui. Eu entendi, entendeu? É o Grêmio na Série B, eu entendi. Exatamente, é bem colocado.
É a minha opinião. A minha opinião é que o Moledo não é tudo isso que vocês acham. Na mim nunca se comprovou isso. Acho até que o Moledo tem grandes deficiências, porque é um jogador pesado. Deficiências? Deficiências. Acho que tá brincando, Ribeiro. Mas é a minha opinião. Não, eu tô discordando da tua opinião. Dá pra discordar? E é por isso, e é respaldado por essa opinião, é que eu tenho. Tu pode me apontar uma deficiência do Rodrigo Moledo? Ele é muito pesado, cintura dura. Cintura duríssima. Mas que barbaridade. Tá? É um jogador que é facilmente batido. Né? Facilmente batido? Quando o jogador vem em velocidade, é facilmente batido. É a minha opinião. Tá? Eu só quero deixar bem claro que não é só não concordar com a opinião do Ribeiro Neto. Eu não estou respeitando esta opinião, porque ela é descolada da realidade e é um desserviço. Só para deixar bem claro. Eu vou usar, só para terminar, a comparação que eu vou fazer, embora o histórico seja completamente diferente, eu vou fazer essa vírgula, é com a situação atual do Jeromel no Grêmio. O Jeromel tem 35 para 36 anos de idade. Uhum. Eu também não vou recomendar que o Grêmio renove o contrato dele. Por mais títulos, referência, idolatria que se tenha, acabou o ciclo. Acabou. Até porque o Grêmio tem, o Grêmio tem no seu quadro zagueiros, tem mais 5 zagueiros com muito mais qualidade que o Jeromel. E até porque o Jeromel tá fazendo uma Série B ruim, né? Ele é o melhor jogador do Grêmio. Eu não sei se tu percebeu isso. O Jeromel é o melhor jogador que há na Arena hoje, na Série B. Se alguém discordar, eu respeito. Eu é o mais regular por cima. Eu discordo. Então quem é o melhor jogador do Grêmio na Série B? O melhor jogador do Grêmio na Série B, cara. Pois é, tu não tem resposta. Né? Eu tenho, né? O Jeromel. O Jeromel. Então, César, quem é o melhor jogador do Grêmio na Série B? Tô contigo. Fica à vontade para discordar. Tô contigo, Jeromel. Se não é o melhor. Que não tem, que não me surpreende. Mas quem é o melhor jogador na Série B? Não, só um pouquinho, diminui. Não, mas não diminui minha opinião. O Grêmio não tem grandes nomes na Série B. O Diego Souza é o melhor. Eu não acho. Não, eu não acho. Mas o que eu quero colocar é o seguinte, Ribeiro. Vocês não estão vendo o que eu quero, pelo amor de Deus, cara. Por que tem? É um problema de te criticar o Jeromel? Não, é problema. Eu já critiquei o Jeromel. Aliás, acho que o Jeromel ontem tinha que ter dado uma coletiva. Critiquei ontem. O Jeromel. Mas Ribeiro, ele é o melhor tecnicamente. Eu tô analisando o Jeromel tecnicamente, que é o que vale, né? É. Tecnicamente é o melhor jogador do Grêmio na Série B. Analisa o histórico dele. Não, mas não é. Mas tu pode analisar o histórico dele. Não, se eu analisar o histórico dele, eu renovo. Se eu analisar o histórico dele, eu renovo até 2028. Mas tu sabe que não pode isso. Mas o que eu quero te dizer é o seguinte: eu até entendo que o Jeromel não é o Jeromel de 2016. Ufa, não. Tá? Mas eu entendo. E isso o Ribeiro Neto não é o mesmo de 2016, o Meneghetti é o mesmo de 2016. Agora, eu só quero saber, a pergunta serve pro Moledo e serve pro Jeromel, que tu quis colocar. Eu não botei o Jeromel no mesmo saco do Moledo, porque o Jeromel não ficou um ano parado. Mas o Jeromel é que tava jogando. Contrato o que eu, agora. Eu só quero. Não, tu tem razão, assim como o Kahneman, só que o Kahneman veio de lesão, por isso. Anos, por isso é que eu fiz a comparação. O que eu quero te dizer é o seguinte: me diz quem é melhor hoje dentro do trabalho do Inter e dentro do trabalho do Grêmio do que esses dois jogadores. É que aí tá, esse é o grande problema, eu já vou te dar a baldaça. A dupla Grenal não pode ser refém não de é tecnicamente refém. Dependendo de jogadores com 35 anos de idade. Vocês estão loucos, tio. Godinho, tu tá sendo preconceituoso. O Godinho tava jogando no Atlético Mineiro até bigode pra trás. Foi defenestrado. Vamos ver, Baldasso, vem. Exatamente isso, Meneghetti. Pelo amor de Deus, eu fico louco porque a gente acaba perdendo 15 minutos de programa debatendo uma coisa que só tem um ser humano no planeta que acha. Parece até que é uma divisão de opiniões nesse sentido. O que o Ribeiro Neto está fazendo é comumente conhecido como preconceito. Eu, no começo do ano, neste programa, sentado nesta bancada, eu disse: olha, César, o Grêmio precisa rever a questão Jeromel, porque o Jeromel talvez não dê uma resposta. O Jeromel é o melhor jogador do Grêmio. O Jeromel calou a minha boca. O Jeromel é disparado o melhor jogador do Grêmio na Série B. O Jeromel não erra. O Ribeiro Neto dizer que o Jeromel está com deficiências não é uma questão de opinião. É erro. É erro de avaliação. Ele não está sabendo ver os jogos do Grêmio. O Jeromel é absolutamente diferenciado. O Ribeiro Neto quer o Jeromel fora do Grêmio porque o Jeromel tem mais de 35 anos. E o Moledo é a mesma coisa. Histórico de lesão do Moledo. Primeiro, lesão de joelho. Lesão de joelho não é histórico de jogador velho. Lesão de joelho pode acontecer com qualquer um. Aconteceu com o Busquilha, aconteceu com o Saravia, aconteceu com todo mundo. O Moledo teve uma lesão muscular depois de retornar. E tá agora à disposição. E sempre que o Moledo está em campo, sempre, 100% das vezes que o Moledo está em campo, ele é exuberante. Então não tem discussão. Fala, César. Qual é a discussão com relação ao zagueiro? E aí eu chamo a tua memória, JB. Que eu sei que é muito privilegiado, principalmente no que diz respeito às contratações dos clubes. Quantos e quantos reais foram gastos com contratações de zagueiros
tanto do Grêmio como do Internacional, para tentar colocar alguma opção. O Inter, no ano passado, contratou quantos zagueiros? Uhum. Quanto custa isso? Então, tu pensar, sugerir, não renovar com o jogador, mas pode ser custo. E quantos tu comprou que não geraram nada? Lembra que o Grêmio antes dizia que ele precisava contratar reservas para o Jeromel e para o Kahneman, mas contratou Paulo Miranda e tal. Paulo e não, Miranda nunca deu. David Braz. Ô, Dávila, bom, teve um desentendimento, vamos tratar assim, ontem no treinamento do Grêmio. Tu estavas lá no CT, nos relata isso, Matheus Dávila. Eu não gosto de fofoca, tá, Meneghete? Mas já que tu tá me perguntando, eu vou contar. O que rolou lá no CT, presidente Luiz Carvalho, foi o seguinte: era uma atividade com bola dos reservas, os titulares estavam na academia, logo o grupo do Grêmio era menor. E teve um desentendimento entre o Léo Gomes e o Thiago Santos, que trabalhavam na mesma equipe, nesse trabalho em campo reduzido, era uma troca de passes. O Léo Gomes não gostou de um dos movimentos, falou algumas coisas que eu não posso dizer aqui nesse horário, alguns xingamentos, palavrões, e o Thiago Santos rebateu. Mas rebateu com uma atitude, ele pegou a bola e deu um bico para longe, xingando também. O Léo Gomes não gostou nada da postura do Thiago Santos. O desentendimento começou ali. E aí disse o Léo Gomes, foi possível escutar lá da beira do gramado: "Você tá sempre procurando briga, quer mostrar que é homem", e mais um monte de palavrão. O Sarará, que estava perto, viu que o Thiago Santos começou a ir na direção do Léo Gomes, se intrometeu no meio, abraçou o Thiago e os jogadores foram ali para, né, dar aquela aliviada na pressão. O Roger parou o treinamento, mandou todo mundo tomar uma água e os atletas esfriaram a cabeça e aí sim a atividade foi retomada. O clima não ficou legal depois daquilo, tá? Os dois nem se olharam, cada um no fim do treinamento saiu num tempo, o Léo Gomes saiu direto, cabeça baixa, o Thiago Santos ficou conversando, esperou um pouquinho, foi pro vestiário. Conversei com os dirigentes na noite de ontem a respeito do pós-treinamento. Eles disseram que não tem clima nenhum no vestiário, que foi, né, uma situação de treino normal, corriqueira, e que tudo está contornado e pronto para o trabalho desta tarde lá no CT. Mas foi o que rolou, a treta entre Léo Gomes e Thiago Santos. Juliano, meu abraço. Aí a turma de Itajaí, Santa Catarina. Mas essa frase do JB, que parecia o JB batendo assim na bola... Nosso problema... Tu acha que eu e o Alisson não temos semelhanças jogando futebol? Nenhuma. Só bom, pega... nós vamos evitar falar no quê, mas a gente pensou a mesma coisa. É. Bom, queria falar sobre essa informação fofoca, como tratou muito bem o Matheus. No vídeo do canal A Dupla? É, tratou. Aliás, ele usou termos. Quando ele foi falar do clima que ficou no CT, ele usou outros termos que a gente, pelo horário, tem que respeitar. O clima ficou uma... Bom, olha só. Léo Gomes e Thiago Santos. Pra quem tá no futebol aí há 35 anos, o Ribeiro Neto tá também esse mesmo tempo, sabe que isso é normal, gente. Isso acontece em futebol de pracinha, acontece em futebol na beira da praia, entre amigos, acontece na várzea e acontece no futebol profissional a toda hora. Então, isso é comum. Não é raro, não é extraordinário. Esse é o primeiro ponto. Agora, há duas situações aí que eu acho que o Grêmio tem que olhar. A primeira é a frase que o Dávila reportou do Léo Gomes para o Thiago Santos: "Você tá sempre procurando briga." O jogador não diz isso fortuitamente. Se o Léo Gomes disse isso, é porque o Thiago Santos tem um histórico. E aí o Grêmio é que tem que olhar se tem esse histórico ou não. Eu não estou dizendo que tem um histórico. Estou dizendo que o Léo Gomes disse isso. E aí o Grêmio tem que olhar. Opa, esse jogador está sempre procurando briga, ele está sempre criando um clima hostil. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que eu tenho que pegar, e esse é o papel do jornalista, e não tratar esse episódio, que eu acho que é normal e comum, de forma isolada. Eu coloco nesse episódio o destempero, o desequilíbrio do Jeromel com o Bitello, do Diego Souza com o zagueiro do Londrina com o Simon, de um goleiro do Grêmio que está desestabilizado. E aí eu vejo que o time do Grêmio é um time que está em desequilíbrio. E isso tem que ser tratado. Uma excessiva vontade de ganhar, uma excessiva gana, pode até fazer bem para o Grêmio na disputa da Série B. Mas alto lá. Alguém tem que controlar isso e tem que colocar num quadrado de limite. Até aqui vai. A partir daqui, prejudica o ambiente e prejudica o time. Certo? Sabe, Meneghete, que de ontem para hoje eu acompanhei o vídeo que fez o JB no canal dele falando das instabilidades. Acompanhei o teu trabalho também nesta linha. Meu, tu não... Tentando... Não, mas tentando tu entender... Gravou? Tentando entender. Tá? Tu não viu o vídeo que o Ribeiro não gravou e não tá no canal do YouTube dele? Sabe por que ele não gravou? Sabe por que ele não gravou? Eu vou defender Ribeiro Neto. Porque hoje, às 16h, Ribeiro Neto vai ancorar o Brasil Urgente. Um abraço, Rogério Forcolém. Deixou muitas saudades aqui na casa. Vai seguir agora a sua trajetória na área política. E Ribeiro Neto vai ancorar o Brasil Urgente hoje, vem às comigo. 16h. Vem comigo. Por isso que ele não comigo. Ele tá se preparando pro programa. Vem comigo.
Ele eu tá tenho estudando. Duas situações. Primeira situação, o Forcolém é um dos maiores comunicadores... Abrimos a gaveta. A gaveta. Eu que abri. Mas o Forcolém merece. O Forcolém merece essa gaveta. Ele é um dos maiores comunicadores desse estado. O poder de comunicação do Forcolém é um negócio incrível. Isso, jamais, a gente vai contestar. Agora... Jamais? O que que tu vai contestar? Não. Tô dizendo do poder de comunicação. Agora eu quero colocar aqui o Ribeiro. Se a casa quiser, os gestores da casa... O Donos da Bola, fala o meu nome, não sei se o resto vai querer. O Donos da Bola cede definitivamente o Ribeiro lá para as 4 da tarde. Não, eu não... E ele fica só às 4 da tarde, Baldassi. Vem, Baldassi. Não, eu quero dizer o seguinte. O Meneghetti citou a experiência que ele, o Ribeiro Neto, tem de 35 anos no jornalismo esportivo. Mas não é esta experiência mais importante que vocês têm para analisar essa situação que está acontecendo no Grêmio. A experiência que vocês têm de gestores é mais importante. Essa é a grande questão. Primeiro, porque há uma sequência de casos parecidos, a do Jeromel e essa de agora. Opa, sinal de alerta. Segundo, e aí o Meneghetti pega muito bem, não foi uma briga por uma entrada mais forte. Teve alguém que no meio da história disse para o outro o seguinte, tu tá sempre querendo briga, ou seja, tu tem um histórico desse processo. Essa é a hora do gestor de vestiário, no caso Roger, quem sabe até o vice de futebol participar disso, botar todo mundo sentado, colocar os que brigaram um na frente do outro e resolver o problema. Eu sempre sou a favor da indignação. Para mim, não, nada de bom no mundo nasceu sem que houvesse indignação. A indignação tem que estar presente. A indiferença é que destrói tudo. Agora, a indignação, tu tem que modular ela. Tu tem que regular ela. E aí tu precisa ter um bom gestor para isso. Bom que o Baldassi não apoiou a ideia do JB. Deu bola para o A melhor parte do Baldassi, da entrada do Baldassi, é que nós conseguimos acordar ele, que ele estava dormindo. Você está falando de uma coisa, ele vem em outra, mas não tem problema, acordamos o Baldassi, já é alguma coisa importante pro programa. Voltando. Fechando as gavetas do JB e do Meneghetti. Fechando as gavetas de Meneghetti, JB e também de Ribeiro Neto. Um abraço ao Forcolém. Voltando ao viés... Eu levo o viés de gaveta até a gaveta que eu não abro, ao viés do conflito, Boa. Eu quero olhar por dois lados. Primeiro, eu acho interessante que a gente tente avaliar o nível de estresse do Grêmio, tá? Eu acho interessante porque, de fato, isso tá visível, os fatos comprovam e contra fatos a gente não tem muito o que argumentar, não. Mas eu quero, pelo menos, olhar um lado que é o lado de finalmente entender a crise, respeitar a crise. A crise em futebol, primeiro... Futebol é um eletrocardiograma, é feito de ciclos, sim, a gente precisa entender os ciclos. O ciclo do Grêmio é de baixa, só que em determinado momento parecia, Meneghetti, um time, um grupo e um trabalho anestesiado. Nós tínhamos essa sensação. O Grêmio chegou a falar em continuidade, o Grêmio chegou a falar em nós estamos evoluindo depois de cair. No dia que caiu, o Grêmio falou, o trabalho está em evolução. Que é um típico ou de negacionismo ou de anestesia. Agora não. Agora tu vê que tá a flor da pele. Tu vê que a coisa tá quente, que tá pegando, exatamente pelos fatos que tu relatasse no teu canal do YouTube e que o JB relatou. E me parece que isso é uma parte do cair a ficha. A ficha finalmente começa a fazer parte do cotidiano do Grêmio e isso dói. E que bom que as pessoas têm sentimento e sangue, porque doer... também faz parte. Faz parte, sim, mas tu tem que ver como é que tu te relaciona com a crise, né? E eu não sei se o Grêmio está caindo a ficha e entendendo a situação e por isso né, os sentimentos fluem, ou se a crise está fazendo mal ao ambiente e à rotina, porque aí o reflexo não é positivo. Agora é que eu vejo que está fazendo, o Grêmio vai mudar o time. O Grêmio vai mudar de novo? O Grêmio vai mudar o time na janela, o Grêmio vai contratar e o time vai ser outro. Mas isso faz parte. Mas tu acha que tem a ver com esses desequilíbrios? Não, eu acho que o desequilíbrio é que começou a esquentar, a ficha caiu. Tá todo mundo tenso, tá todo mundo vendo que aqui o trabalho ruiu e agora as coisas começam a se movimentar. E do outro lado nós temos um presidente... que manifesta, e quando a gente fala tá nesse ambiente da arena, dos bastidores, a gente fala com o dirigente, com o conselheiro, um presidente visivelmente abatido. Um presidente que parece que o presidente Bolzan
agora percebeu assim, né? Puxa, eu vou entrar para a história não como o presidente que resgatou a série de títulos do Grêmio, Copa do Brasil, Recopa, Libertadores da América, Campeonato Gaúcho, um atrás do outro. Eu vou entrar como presidente de rebaixamento e se abate. Eu tenho informações que ontem o presidente estava melhor na reunião do Conselho, já mais recomposto do que aconteceu aí nesse episódio do Lucas Leiva, mas eu já faço uma vírgula aqui, tá? Eu não vou ser esse cara. Me inclua fora dessa. Para mim, o Romildo é o cara. Porque eu me cobro muito por ser justo. Às vezes não sou, mas eu tento. O Romildo é o cara que vem, paga dívidas históricas, refaz um time, junto com o Renato, é verdade, mas é campeão da Copa do Brasil, campeão da Libertadores e também rebaixa o Grêmio. Tudo fato. Mas eu não vou lembrar só de um lado. Porque eu não gosto, eu tenho muitos erros. Eu não lembro só dos meus erros e não lembro só dos meus acertos. Então eu quero falar esse isso. Esse assunto, Meneghetti, eu acho que ele... Ele precisa fazer muito parte da nossa conversa, sabe? Eu acho que ele precisa fazer muito parte. Talvez a gente monte grandes, muitos programas com não isso. Não hoje. Mas talvez não. Não adianta falar com a torcida hoje. Não, não. Tem que esperar daqui um ano, dois, o cara... Este assunto do presidente, esse que tu sugere, é um assunto muito importante pra gente discutir. Conclui, JB. Tu tá lá no meio de uma tese tua, né? Não, não. Era só pra falar o seguinte. O problema pra mim é que é muito fato. É muita coisa junta. Eu briguei, discuti com vocês aqui e tal, a gente fez até uma zoeira. Zoeira não, porque é verdade. Vocês ficaram me cortando porque eu falei do Lucas Leiva, que não era o mais importante na apresentação do Lucas Leiva falar sobre o semblante do presidente. Mas se tu unir o semblante do presidente abatido, se tu pegar que o Grêmio teve essa discussão dos jogadores, se tu pegar que o Jeromel discutiu com o Bitello, que o Diego Souza saiu prometendo o Simon, que o okay, quê? Tudo isso são coisas que acontecem normalmente no dia. Mas se tu for somando, é muita pequena coisa num ambiente de vestiário gremista que, Menegas, olha a tabela, tá? Pela primeira vez eu olhei a tabela e disse, ó, ontem os dois empataram, Criciúma e Tombense, o Grêmio pode se perder, não vai sair da quarta colocação, o Sport pega o Vasco na próxima fora de casa, o Grêmio pode se vencer, abre 7 pro quinto colocado numa dessas, e se vencer também, encosta no Bahia, que é o terceiro colocado. Era para estar bem mais distensionado e tá tenso. Aconteceu lá e acontece aqui. Eu entendi que o Baldasso, para mim, hoje, ele prometeu o Ribeiro Neto. Para mim, se ele fez nem o Diego Souza. Te pego lá, te pego na saída da escola, que se dizia na quinta série, lá, te pego. E isso que o Baldasso fez com o Ribeiro, então, eu entendi. Não, não. Assim. É, eu entendi. Assim, a minha dúvida, eu acho que não é essa a comparação. A minha dúvida é a seguinte: um é Thiago Santos e o outro é Léo Gomes. Só tem que ver qual que é o Léo Gomes e qual que é o Thiago Santos aqui da dupla. Eu não sei se é exatamente isso, eu discordo, mas não, eu sei que foram, foram os que brigaram. Vem, Dávila, vamos falar do VAR e da reclamação do Inter junto à Comebol. Porque essa conversinha aí deu o que falar, Meneghetti. A conversa do Patrício Lustô com o German Delfino, que era o VAR no jogo de Inter e Colo-Colo, o primeiro enfrentamento das duas equipes na Copa Sul-Americana, e o Colorado ficou extremamente incomodado com aquilo que vimos do VAR. E o Inter vai à Comebol colocar esta publicação, esta incomodação, na verdade, né, esse desconforto, de maneira oficial. Para quem não acompanhou o papo do árbitro de campo com o VAR, a gente reproduz agora. Andá guiándome porque la veo que pegan en la pierna. Va directo, directo, directo al abrazo, va. Directo. Ahí está. Ahí. Ahí te la muestro de 50. Germán, ese es mejor. Este es el mejor ángulo. Te va directo a la mano. Va, gira con el brazo abierto y pega directo en la mano, Pato. Pega directo en el brazo y después baja la pelota. Primero en el brazo, Pato. En el brazo. Más lenta. Más lenta, puede moversela. Ahí, exacto. Ahí, ahí. Va directo al brazo y después baja la pelota. Vos ves, Germán. A ver, Germán, ves el codo abierto. Exacto. Exactamente. Exactamente. Exactamente, codo abierto, primero en el brazo, primero en el... Exacto, tu decisión, Pato. Si está de acuerdo, si está de acuerdo, voy con mano en la pelota. Perfecto. Sin tarjeta. Perfecto, Pato, excelente. El sector del campo. Sí, correcto. Esta ascendência burra e incompetente que o VAR tem sobre o árbitro de campo. É isso que eu não concordo e é isso que eu critico. Parece que o VAR é o chefe do árbitro. Quando ele chama, o árbitro se submete ao que o VAR está anotando. Esta reclamação do Internacional, ainda que pertinente, o clube tem que tomar esse tipo de providência, efeito prático, zero. Mas de ambiente para terça-feira, vamos falar a verdade aqui,
de ambiente para terça-feira, é claro que cria um ambiente, uma atmosfera para o outro árbitro pensar assim, né? Olha, nós somos garfados lá, tá? Nós somos prejudicados, tá aqui, ó. Tá vendo a imagem? E eu acho que o Inter foi prejudicado. Acho que a bola bate primeiro, tecnicamente falando agora, na matéria-prima, na perna do Edenilson, depois no braço. E a regra, eu posso até discutir a regra, posso até aceitar esse debate, mas a regra diz que bater ou no braço, ou na cabeça, no peito, no rosto, no braço não, na perna, e depois na mão ou no braço, não é anotada em infração. Opa. E o VAR equivocou na sua orientação. Divirge, João Mestre. Não. Divirge, pois o Inter foi beneficiado com um pênalti contra o Botafogo exatamente naquilo que tu queria que o lance fosse. A bola bate no peito do jogador do Botafogo e vai no braço. Não, aí que tá. Essa é a nossa divergência, para saber se ela primeiro bate no peito ou no braço. No caso do Edenilson, para mim, ela bate primeiro na perna. No do Botafogo? Mas o pênalti do Botafogo, mas aí que tá. O pênalti no Botafogo, o que eu disse aqui no dia seguinte? Ele é no mínimo duvidoso. Ele é duvidoso o pênalti do Botafogo. Para mim, não foi. Assim como eu acho que também não foi, não. Mas eu quero dizer para vocês o que eu acho a respeito do pacote, tá? Porque eu acho que tem um pseudo-benefício. Sim. Não, não é benefício, é efeito. É, efeito emocional no ambiente, na atmosfera. Eu acho que será um grande erro se o Internacional pensar isso. E vou explicar por quê. Porque se fosse o Campeonato Gaúcho, pá, te dou razão. Pá, o gaúcho aqui da aldeia, o árbitro que fosse apitar o outro jogo do Inter, ia estar... Tá enganado. Posso falar? Se fosse no Campeonato Brasileiro, também falar, troca um VAR aqui, porque aqui... Na Sul-Americana não vai ter efeito nenhum. Tá bem? Não vai ter efeito nenhum. Bom. Se o Inter desfocar do que tem que fazer, outra coisa. Da mobilização, o Inter não tem que desfocar por nada. Para pensar em arbitragem, não. Vai se dar mal. Não, Ribeiro, o Inter não tem que desfocar por nada. Mexe até na empolgação do torcedor fazendo isso. Vocês estão desconectando. O futebol não pode ser tão desconectado. Claro que tem relação, claro que tu pressiona. Isso é na vida, é assim. A vida. Torcedor vai entrar no jogo já com o olho no juiz. Fala, Baldasso. Impressionante, hoje está realmente muito difícil. Em 2006, Fábio Koff, saudoso Fábio Koff, um dos maiores dirigentes da história do futebol gaúcho, foi consultado por Fernando Carvalho, que queria ganhar a Libertadores da América, sobre o que deveria fazer de diferente além das coisas do campo. E Fábio Koff disse ao Fernando Carvalho: haja nos bastidores. Crie força política para o Internacional, incomode nos bastidores, faça a coisa acontecer. Isso é fundamental e agrega demais ao processo como um todo. O Internacional sabe que não há nenhum efeito prático, não vai mudar resultado com essa reclamação formal que está fazendo. Mas o Internacional se posiciona institucionalmente. O Internacional cria um burburinho nos bastidores por conta disso e traz para ele coisas positivas. Isso é da história das competições sul-americanas e de qualquer competição. Gente, o Internacional está armando uma final de Copa do Mundo para a próxima terça-feira e tudo vale. O Inter, imediatamente após o resultado acachapante de lá, lançou uma promoção incrível de ingressos. Ontem, eu recebi recados na minha live que de Santa Maria vem 7 ônibus, de tal lugar vem 5 ônibus, de outro vem 3. Nós teremos um Beira-Rio lotado na próxima terça-feira. Tudo que no entorno se preparar para que esse jogo ganhe mais força ainda, tudo que puder ser feito, tem que ser feito. E o Inter faz certo. A gente acaba lembrando, a gente acaba lembrando da quando ganha, né? Quando ganha, quando o resultado... E essas lembranças do ponto de vista de pressão de arbitragem, normalmente a gente vê na derrota, quando tu perde, tu reclama. Vocês lembram do episódio Grêmio e Lanús em Porto Alegre, o último lance do jogo? Vocês lembram? O Grêmio tá ganhando 1-0, e tem um lance dentro da área, o Jael vai fazer o gol e ele toma um empurrão ali e acabou 1-0 pro Grêmio aqui. O Grêmio brigou com aquele lance todo o tempo depois do jogo. Foi na Comebol, chamou o juiz e disse que, olha, prepararam contra o Grêmio em Porto Alegre. O Grêmio tinha vencido 1-0 o jogo, um gol do Cícero. E o Grêmio fez uma baderna. O arbitragem foi lá e a arbitragem lá não tinha... Não teve efeito nenhum na final, César. O Grêmio ano passado... Tu não sabe se teve efeito ou não. Dizer, como passado, é que tu diz que não teve se tu não sabe? Então eu vou te dizer, ano passado o Grêmio foi ao Paraguai jogar com o Independiente del Valle. Teve um gol do Ferreira anulado de forma ridícula, tá? Pela bandeira. Ridícula! Ela deu um impedimento que só ela viu.
E isso aí não teve efeito prático nenhum, porque o Grêmio chegou aqui e foi eliminado igual. Tá, mas só um pouquinho. Não é porque tu é agrafado num jogo que no outro jogo tu vai ser beneficiado. Não é assim que funciona. Não é tão claro. Isso pode interferir na escala do árbitro, na escala. Isso pode interferir no árbitro chegar aqui e dizer assim, esse é o recado do intro. Ó, a gente já foi agrafado lá. Tá aqui, ó. Nós estamos te mostrando que a gente foi agrafado. Bom, e a partir daí, o árbitro num lance duvidoso poderá pensar assim, né? Pô, eu tô na dúvida nesse. Não, então eu vou anular o outro cara aqui, o gol do Colo. É assim que funciona. Esse condicionamento existe, Ribeiro. Fala, Baldasso. Em 2006, saudoso ex-dirigente do Inter, Arthur D'Allegrave, cada jogo do Inter da Libertadores, ele ia 5 dias antes para tomar café da manhã, almoçar e jantar junto do presidente da Comebol antes de o Internacional jogar um jogo. Em 2010, senhoras e senhores, o Inter foi campeão da Libertadores da América com uma campanha com percalços, não foi uma campanha linear. E o ponto mais importante daquela campanha de 2010 que levou o Inter ao título da Libertadores foi porque o Inter tinha um jogador no seu time que tinha um peso gigantesco chamado Pato Abbondanzieri, o eterno goleiro campeão do Boca Juniors, que num jogo do Inter, enquanto todos reclamavam de um pênalti que tinha sido marcado contra o Internacional, ele foi no Bandeira. Quando o Bandeira viu ele chegando, ele viu, opa, tá vindo o Pato Abbondanzieri falar comigo? E o Pato chegou pra ele e falou, tu viu o que aconteceu, chama o juiz e reverte esse pênalti, porque tu viu o que aconteceu. Reverteram o pênalti, o Inter não teria se classificado na Libertadores. Isso é força, isso é bastidor, isso é força política, isso é fundamental. Vamos lá, Matheus Dávila, a situação da camisa de número 1 do Grêmio. Porque no último jogo, Meneghetti, o Gabriel Grando, ele deu um susto no torcedor gremista, né? Ele teve uma atuação de altos e baixos, demonstrou a mágoa no vestiário, para baixo. E o fato é que ele vai seguir no gol, porque o goleiro Breno segue em recuperação. O Breno não está trabalhando. Ontem existia uma expectativa de vermos o Breno no campo, pelo menos na atividade física. Isso não aconteceu. O Breno está fora do jogo contra o Bahia. E a dúvida é se voltará na próxima semana a trabalhar. Lembrando que o Breno sofreu uma lesão muscular na panturrilha e quando estava próximo de regressar ao time, sofreu uma nova lesão muscular no mesmo local, na panturrilha, num setor diferente, mas no mesmo local. Por isso, Gabriel Grando, que teve uma atuação para baixo na última partida, seguirá no gol nesse duelo fora de casa. A questão da camisa número 1 do Grêmio, e eu vou discordar de como o Dávila terminou ali a sua participação, dizendo que o Grando falhou no último jogo. Tá bem. Mas eu acho que não é só no último jogo. Acho que ele vem falhando, e eu vou lembrar que o gol que o Grêmio tomou em Alagoas tem uma recuada meio apertada do Jeromel, ele domina a bola, origina o escanteio e depois sai o gol. Então, César, eu acho que o Grêmio vem falhando, ponto. Não foi só no último jogo. Se a gente quiser fazer uma avaliação dos erros do Grêmio, simplesmente a gente consegue fazer e vai encontrar muitos. Vocês acham que um goleiro de futebol profissional que... Aí, mostrando alguns dos lances. Goleiro de futebol profissional que trabalha desde os 11 anos de idade, que é goleiro de um time do tamanho do Grêmio, comete um erro como o que ele cometeu agora? Ou comete o erro que ele cometeu no segundo gol, que foi anulado, que estava em impedimento? Ou que não consegue dominar uma bola quando se recua para ele? Vocês acham que, aí, trazendo para isso, vocês acham que o Elias, que também entra na mesma linha, que tem praticamente a mesma idade, é um pouquinho mais novo, erra um gol na linha do gol, chutando a bola com o tornozelo. Você acha que eles não sabem jogar futebol? Não, mas eu vou te dizer uma coisa. Tá? Esse é o lance. Emocionalmente, Meneghetti, esse time tá derrubando e os jovens estão sentindo mais. O que eu torço, e eu não sou desses que acham que o Breno é muito melhor, ou que o Chapecó é muito pior, ou o contrário. Aí tá, tu não falou, é isso. Tu falou, me dá essa vírgula. Tu falou qual é o grande problema. Qual? A vida dá sinais. Meneghetti, Chapecó chegou à seleção brasileira, correto? Gabriel Grando, né? Chapecó chegou à seleção brasileira. Depois do dia que Chapecó chega à seleção, ele resolve mudar de nome. E aí não veio foi naquele tudo dia, tá? Não foi no dia da seleção.
Foi. Não foi no dia justamente do jogo, hein, Chapecó? Não foi no dia. É que o dia não. Foi. Mas foi uma homenagem pro pai dele. Foi uma homenagem pro pai dele, que quando ele chegou na seleção, o material da seleção já era Gabriel Grando. E aí ele volta pro Grêmio e joga em Chapecó. E é o primeiro jogo isso, dizer que volta pro Chapecó. Isso. Volta Chapecó. Tá, isso é bobagem. Não é bobagem. Eu quero dizer que tem muito a ver, porque nós estamos falando de coisas empíricas. Vou te dar uma sugestão. Muda pra Francisco. Muda porque vai ajudar. Muda pra Francisco. Tem gente que acredita, tá? O Gustavo Lima tem dois T's. O Gustavo Lima tem dois T's. Respeito Jorge Benjor. Virou Jorge Benjor, lembra? Tu acha que essa mudança de Chapecó para Gabriel Grando, tu acha que prejudicou ele? Tu fez uma análise do GG, né? Gabriel Grando. Não, é futebol. Eu só tô te perguntando porque tá bem, eu sou um cara místico, mas tu chegou a fazer, alguém fez pra ti esse exercício mostrando que Gabriel Grando é pior que Chapecó? Não, eu tô vendo que não deu certo. Mas por conta disso. Agora. Tá bem. Tu esqueceu de uma coisa, o Chapecó, ele já há algum tempo, né, vem tendo vacilos emocionais em momentos de pressão. Lembra num Grenal que ele jogou? Não era Chapecó, ainda era Chapecó naquele Grenal. Só pra gente lembrar. Era Chapecó, eu lembro, era porque o Grando é esse ano, então naquele ele teve problemas emocionais antes de virar Grando, quando ele ainda então, era Chapecó. Então eu acho que não tem solução. Ah, pelo amor de Deus, o que a gente precisa fazer é o seguinte, os meninos do Grêmio, eu pego o Chapecó como exemplo, já que é a pauta do programa, os meninos do Grêmio estão sentindo. E isso é que a gente precisa atacar. Não pensem vocês que o Chapecó não sabe encaixar uma bola ou não consegue dominar. Ele sabe. O problema é que a parte emocional está tocando e eu espero muito. Nós temos um jogo, Meneghetti, no próximo domingo, às 16 horas. Bom jogo, hein? Que é um jogo que vocês vão lembrar do que aconteceu quando o Grêmio caiu no ano passado. Um jogo lá na Bahia. A bola está com o Jeromel, ele recua a bola para o goleiro Breno, se não me engano. Acho que é o Breno, né, o goleiro. Ficou apertado para ele. Não tenho certeza. O goleiro erra. Também não tenho certeza. Não tenho certeza. Até se puderem nos ajudar, é melhor. Mas eu quero mostrar como emocionalmente ali, o Grêmio leva 3 gols ou 2 gols muito rápido. Em 15 minutos o jogo está decidido. E o Grêmio tem um jogo lá com uma pressão diferente, com um outro momento, mas com a mesma atmosfera. A atmosfera decisiva é importante para o Grêmio. O Grêmio precisa trabalhar o emocional desses meninos. Eles precisam ter confiança, porque o Grêmio precisa deles e eles sabem jogar futebol. O Chapecó é bom goleiro, o Breno é bom goleiro, o Elias é bom jogador. Eles precisam da força. Isso é para o torcedor do Grêmio entender. Eles não são tão ruins assim, eles são muito mais do que a gente imagina. Baldasso. Isso é importante. O César faz, depois de um devaneio sem nenhum sentido no programa, o César toca no ponto principal. Que é a questão emocional. Basta que a gente veja o seguinte, se a gente estivesse aqui discutindo, olha, o Gabriel Grando tá falhando na saída de gol, ele tem problema neste fundamento, como a gente fala do Daniel. Ah, não, o lance mais que chama mais atenção da falha dele é um lance que um guri de 12 anos da base de um grande clube não falha mais. Que é encaixar uma bola fraca no peito que ele não consegue encaixar. Isso é emocional, cara. Isso não é problema de fundamentos, não é problema do goleiro. O Gabriel Grando não tem problema de encaixar uma bola fraquinha que o cara bota na área pra ele encaixar no peito. Isso é básico, isso é cabeça, velho. E outra, o Breno também tava tendo problema assim. E aí eu acho que entra uma discussão maior disso que o César tá tocando no ponto, a questão emocional. Baldasso, como sempre, errado, né? Falando que o programa teve um devaneio. Não teve um, teve vários, né? De todo mundo, inclusive. Vamos lá, Matheus Dávila. Meneghetti, o Yuri Alberto ontem foi oficializado como novo reforço do Corinthians para a temporada de 2022 e essa aí foi uma provocação corintiana no momento do anúncio. DVD, fazendo alusão, né, ao já conhecido problema e até que virou corneta o põe no DVD do Corinthians, que ano após ano é repetido pela torcida corintiana, uma provocação por conta das reclamações de arbitragem em jogos passados da equipe colorada com os paulistas. E o Yuri Alberto repostou essa apresentação, né, essa cornetinha de internet e a torcida ficou marara, os caras ficaram incomodados, os colorados, com o Yuri. Foi uma corneta que veio do Corinthians, já que o Inter também disputou a contratação do Yuri Alberto e essa volta para o futebol brasileiro. É pequena, porque tudo bem que o futebol tem um lado folclórico, da graça, que a gente não pode perder, mas tu vai anunciar
no teu Twitter oficial, a contratação de um baita jogador como o Yuri Alberto. E o mais importante, o que aparece não é a qualidade do jogador e essa contratação, essa concorrência que o Corinthians venceu, o que aparece é a implicância, é a cutucada no Internacional. O Corinthians deu um tamanho ao Internacional gigante. Ninguém cutuca quem está aí embaixo. Ninguém cutuca quem está ao lado. Tu quer cutucar o cara de cima. O Corinthians, na minha opinião, se apequenou ao dar mais relevância à sua rivalidade local, nacional, com o Internacional, do que a contratação de um grande jogador. Quero escutá-los. Eu acho que o Corinthians valorizou a disputa para tentar contratar o jogador. Não vejo tão grave isso, Meneghetti. O que eu chamo atenção para isso é que está bem, aperta o DVD, não tem problema nenhum. Só que quando apertar o DVD, só vai ter gol do Inter ali. Sim, tem gol, tem os gols do Yuri Alberto, são quase todos. Todos são do Inter. Fala, Baldassi. Não, primeiro que essa história do DVD, só o Corinthians lembra. Ontem nós falávamos sobre isso na Rádio Bandeirantes, as pessoas perguntavam que história é essa do DVD. Os colorados nem lembram mais disso. E a segunda coisa, e aqui eu quero emular César Cidade Dias mais uma vez, que para mim hoje é o melhor comentarista esportivo do Rio Grande do Sul. Quando ele deu um recado para os seus, que são os gremistas, e eu agora vou dar um recado para os meus, que são os colorados. Valorizem o clube. Parem de mimar jogador de futebol. Valorizem o clube. Esse rapaz que foi para o Corinthians, ele não deu 25 milhões de euros para o Inter. Foi o Inter que lhe deu uma camisa gigante para ele cumprir a sua obrigação, que era jogar futebol. O outro lá que foi para o Fortaleza, não foi ele que deu nada para o Inter, foi o Inter que deu para ele. Valorize o seu clube do coração. Pare de valorizar em excesso jogador de futebol, porque jogador de futebol faz isso que o Galhardo fez e isso que esse rapaz que foi pro Corinthians fez. Fala, JB. Eu só vou pedir depois pro Baldassi ou assistir o programa ou ir pro espelho e falar isso pra ele mesmo, porque é o que ele mais faz aqui é valorizar, às vezes em Deus, adorado demais, às vezes em Deus outro jogador demais, então vale pro Baldassi também o recado. É o mesmo Corinthians que se apequenou, por exemplo, quando, eu sei que os gremistas estão felizes nesse momento, quando entregou o jogo, vamos falar a verdade, o Corinthians entregou o jogo pro Juventude, afrouxou as pernas para que o Grêmio fosse o rebaixado e não o Juventude. Intervalo, o Davi está conversando com vocês na live do YouTube. Salve, senhores! Estamos aqui no intervalo esperando a volta do Meneghetti e companhia lá embaixo. Então vamos aqui nos recados. Nós temos 15 mil espectadores simultâneos nesse exato momento. Vocês estão fraquinhos hoje, pô. Vocês estão muito fracos hoje, cara. Abalou, diz o Victor Gorgatti. Gorgatti, deixa o like aí, velho. Vamos deixar o like, vamos chegar a 3 mil likes. Vamos na humilde hoje, 3 mil likes, pode ser? Matheus Dávila, o Grêmio treina mesmo? Pergunta o Paulo Júnior. Paulo Júnior. Treina. Treina hoje de tarde, inclusive. Vai estar fechadinho lá. Tu também é, Matheus? Bruno Estevo, sou. Vamos dizer que sou. DVD, é o Rafael UKS. Cara, essa corneta é tão antiga que ela é DVD. Tu tem DVD em casa, velho? Tu tem DVD em casa? Corneta do tempo de DVD, pô. Cornetinha de disquete daqui a pouco. Fury Sport Club, salve, Dávila, tá salvado, meu parceiro. Jonathan Brandt. Sim, atua. Cássio Costa. Abraço, Cássio. Celso dos Santos, Dávila, tu está parecendo o Leão Lobo. E o Nelson Rubens, pare de fazer fofoca já. Ok. Se tiver mais uma treta hoje no CT, eu não vou te contar. Aqui é o Rafael. Manda um abraço pro CCD, nós vamos subir. É o Rafael que tá mandando a mensagem. Rafael Rock. Victor Neres fofoqueiro. Tu quer provar que é homem, né, cara? Tá sempre querendo confusão. Volta lá pro Meneghetti antes que eu fale mais verdade desse cara. Rapidinho, final do programa, ainda uma informação de Inter. Galhardo não vai mesmo ficar no Beira-Rio, JB. Não, ele foi emprestado até o final do ano para o Fortaleza. E o Inter empresta ele e depois ele tem pré-contrato assinado já para ficar em 2023, 24 no Fortaleza. O Inter fica com 30% de jogador e se livra do salário de R$400 mil mensais. É, lembrando que semana passada ele foi ver um jogo do Ceará e disse que estava louquinho para jogar no Ceará. Vai se atrapalhar lá também. O Inter tem 30% de jogador, o Ceará tem 20% e os outros 50% agora do Fortaleza. Então Fortaleza e Ceará dividem um jogador. Vamos colocar aí o resultado final da nossa enquete interativa? Vamos lá, Paulo Pires, vamos lá, Chiclé. O que o Inter deve fazer com o Rodrigo Moledo? Aguardar o final da temporada 7.
acertar a renovação agora, vírgula, viu, Ribeiro Neto? 71%. Liberar o jogador, 22%.